partidos políticos voltados para o debate das questões institucionais deixaram para a Igreja o monopólio da defesa da causa dos sem terra. E para a Igreja, um papel oficial, mesmo que seja um título de propriedade, não pode ser um obstáculo à destinação social da terra. Ela dá proteção e apoio aos colonos. Faz uma guerra santa contra o latifúndio. Em Cacoal, os jovens, sem perder a fé, cantam pela paz e reverenciam a memória dos que tombaram nesta guerra, como o padre Ezequiel Ramin. Padre Ezequiel foi assassinado por jagunços na fazenda Catuava quando cumpriam a missão de pacificação na luta entre poceiros e grileiros.